Olá, boa noite. A partir de hoje, o programa Opinião Pernambuco apresenta uma série de entrevistas com os candidatos e candidatas ao governo de Pernambuco e ao Senado. Queremos fornecer elementos para que você escolha de forma mais consciente quem irá governar o Estado nos próximos 4 anos e os senadores que vão nos representar nos próximos 8 anos. O dia de cada entrevistado foi escolhido por sorteio com a presença dos assessores dos partidos e coligações. Os programas desta série serão apresentados nas segundas, terças e quintas, 8h30 da noite. A duração para cada candidato ou candidata será de 1 hora com 2 intervalos. Para este primeiro programa, foi sorteada Simone Fontana, do PSTU. Seja bem-vinda, candidata. Obrigada. Bem, o nosso roteiro inclui perguntas sobre a vida pública e carreira política dos candidatos, bem como suas propostas e posicionamento em relação às questões de Pernambuco. Você também poderá interagir enviando perguntas ou comentários para o número de WhatsApp 81 98830 7098. Repetindo, 88307098. Lembramos que é fundamental que se identifique no início de cada pergunta com nome e a localidade onde reside. O programa também pode ser acompanhado pela internet no seguinte endereço: www.ufpe.br/ntvru. Antes de começarmos as perguntas, vamos ver o perfil da candidata Simone Fontana. Simone Fontana é natural de São Paulo. Formou-se em pedagogia pela Fafiri, é pós-graduada em Educação e Linguagem pela UFPE e professora da Rede Estadual de Pernambuco e da Rede Municipal do Recife. Com longa trajetória no movimento sindical, foi dirigente do Simpere, Sindicato Municipal dos Profissionais de Ensino da Rede Oficial do Recife, onde travou lutas em defesa da educação pública e de qualidade junto com a categoria. Militante do PSTU desde a fundação do partido, em 2012 foi candidata a vereadora em Recife e, em 2014, candidata ao Senado. Na eleição seguinte, em 2016, candidatou-se a prefeita do Recife. Nessas eleições, Simone Fontana está candidata a governadora de Pernambuco, tendo como vice o sindicalista Jair Pedro. Bem, Simone, vamos começar com uma pergunta bem básica, né? Em que momento, né? Quando e por que você fez essa opção por uma carreira política? Na verdade não é uma carreira política, né? Eu sempre atuei como professora, né? Nas primeiras greves de lá, naquelas greves de 82, 83, 85, se organizou, né, naquele movimento todo que teve, eu já comecei a atuar ali. Aí, quando eu fiz faculdade, eu conheci uma amiga que trabalhava, que era militante da Convergência Socialista, na época que a Convergência estava sendo expulsa do PT. Que a Convergência era uma tendência do PT, né? Aí, depois que ela foi expulsa, eu entrei por conta dessa questão, né? De ver uma alternativa para o mundo diferente dessa que está colocada atualmente. Você foi candidata a prefeita, ou seja, foi candidata a vereadora, sim, deputada, senadora também, né? Senadora e agora governadora. No entanto, quando eu fiz a pergunta, você disse, não é carreira política. Não. E o que seria carreira política que diferencia dessa sua opção? Não, porque a política, ela está na vida da gente, né? Tudo que a gente come, o que a gente vive, tem a ver com a política. Nós não somos carreiristas, né, como essas pessoas que entram no movimento para mais tarde pleitear um cargo, como se o cargo fosse um fim nele, né? Você ser deputado, você ser governadora fosse um fim. Na verdade, a política é a vontade da transformação, a necessidade da transformação. O então, que é a candidatura, então? É uma estratégia? Exatamente. Para a gente poder. Na verdade, a gente está se candidatando para que as pessoas votem, né? Que a gente um dia, mas a candidatura do PSTU tem mais a ver com a gente ter um espaço que é privilegiado, embora que ainda é muito restrito, que as eleições, elas não têm nada de democrático. Cada vez elas são mais
restritas, mas é de qualquer forma uma forma de a gente se comunicar, principalmente com a população, com as pessoas mais pobres e passar para elas o programa e a alternativa de sociedade que a gente quer. Então, a gente acha que as eleições não mudam a vida das pessoas. De 2 em 2 anos, a população tem sido chamada a votar, tem sido colocado nas propagandas do TRE, de que aquilo é um espaço democrático, que a eleição é um espaço democrático, mas ele não tem nada democrático. Simone, os partidos políticos, tanto os políticos quanto os partidos, estão muito desacreditados pela sociedade por conta de uma série de... de desmandos, né, de erros, né, cometidos ao longo da nossa história. E o PSTU, ele se apresenta como se fosse uma via alternativa. Em que sentido o PSTU, ele difere dos demais partidos? Porque, na sua opinião, ele não poderia ser colocado na mesma panela, ou seja, por que não seria essa farinha do mesmo saco, como se diz no jargão popular? Porque a gente acha que o partido político ele serve para a transformação da sociedade. Quem vai fazer essa transformação não é o partido em si. É a classe trabalhadora, através dos seus organismos de classe, que vão poder fazer essa transformação, que é a transformação política, econômica e social. Então, atualmente, esse descrédito da população tem a ver com duas coisas. Primeiro, que a pessoa vê que ela, de 2 em 2 anos, como eu coloquei, ela vai... elege seu deputado, seu governador, seu prefeito e a vida dela não muda nada. Ela continua tendo as mesmas necessidades de sempre. Então, isso já traz um certo desânimo. E outra é a bandalheira que virou, né, a política. Então, o que as pessoas estão vendo hoje são as pessoas, aqueles políticos que foram eleitos com promessas de mudança, envolvidos em escândalos de corrupção, fora os benefícios políticos. Tirando a corrupção, os privilégios, né, que os deputados, os governadores, senadores têm. Então, tudo isso traz um descrédito na população. O que a gente propõe e o que realmente, no fim, essa descrença acaba também respingando na gente. Então, quando você vai falar de política, as pessoas estão bastante descrentes. O que a gente fala é o seguinte: o voto é importante, mas a gente quer mais do que isso, a gente quer a transformação da sociedade. Então, as pessoas vão ver a gente não só em período eleitoral, mas vão ver nas lutas que tivemos contra a reforma da Previdência, nas greves gerais, nas greves de professores e de outros trabalhadores, nas lutas mesmo. Então, a partir das lutas e na eleição, a gente tem uma oportunidade de apresentar essa alternativa para a população. É da forma como você coloca, a sociedade precisa estar consciente de que ela é agente Isso. transformador. Exatamente. E que ela pode decidir os rumos Isso. do país uhum. na escolha correta de uhum. seus representantes. Isso. Não, né? Através só no da... entanto, uhum. No entanto, a gente tem tido decepções, Isso. muitas decepções uhum. com as escolhas. Uhum. O que é que está acontecendo? Essa sociedade, essa população não está preparada ainda para votar, mesmo depois de praticamente séculos de luta para que a gente conseguisse esse direito ao voto? É porque isso são os limites da democracia que a gente fala, a democracia burguesa, a democracia dos ricos. Então, o democracia, né, é o que é você, como eu coloquei, é votar, é só esse momento que você exerce sua democracia. Mas no resto do ano você vai ter o direito de trabalhar, receber o salário que as pessoas querem pagar, você vai ter o direito de lutar por moradia, mas o Estado vai ter direito de colocar a polícia contra os que estão lutando por moradia. Então, democracia não é restrição, não poderia ser restrição de direitos. Então, hoje a gente tem uma população que não se alimenta bem, que é um déficit habitacional terrível, uma educação de péssima qualidade, uma saúde que nem todos têm acesso, só quem é rico pode ir para fazer seus tratamentos, quem é pobre morre de dengue, morre de tuberculose. Isso não é democracia. Então, na eleição, e isso a população tem que estar bem, não vai mudar. O que vai mudar é a transformação social, e essa transformação só vai vir através de uma, que a gente chama rebelião mesmo, quando o povo realmente se
insurgir contra tudo que está colocado aí. Sobretudo os partidos ou as tendências, as ideologias que vão mais para a esquerda, elas defendem uma mobilização e uma unidade das classes trabalhadoras, das classes populares. No entanto, a gente tem percebido nos últimos anos também um esfacelamento dessas representações, um esfacelamento dos sindicatos, por conta de intenções autoritárias do próprio Estado, como às vezes por fragilidades de disputas políticas, às vezes dentro dessas próprias organizações. Como fazer, como reorganizar essa classe trabalhadora para que ela possa ir à luta e cobrar de forma mais efetiva os seus direitos? É através da mobilização. O que a gente coloca... Sim, como seria essa mobilização? Olha... Se conhece assim, a fórmula, por que que a fórmula, ela, de certa forma, está sofrendo essa... Temos algumas dificuldades, né? Quais são elas? Primeiro, a decepção que a população teve nos partidos que diziam que eram da classe trabalhadora. Então, na verdade, essa decepção, diretamente dizendo, com o próprio PT... que é um partido que surgiu da luta dos trabalhadores, né? Um partido que foi organizado por operários e tudo mais, e que, quando assumiu o poder, resolveu governar com a burguesia, né? Com aqueles que exploram a classe. Então, isso é uma decepção, uma confusão que se faz no movimento. E outra, os movimentos sindicais, muitas vezes, se atrelar com o governo, né? E frear a luta dos trabalhadores. Agora, a gente vê, atualmente, tem visto muitos fenômenos acontecer. Em 2013, a população, de uma forma espontânea, saiu às ruas. A gente sabe que qualquer coisa que atinge a população instiga ela a lutar. Então, em 2013, começou por conta do aumento das passagens em São Paulo, Rio de Janeiro, e foi se espalhando para o Brasil todo. Então, aquela bandeira de passagem, de redução da passagem, passou a vir a pautas de saúde, de educação, contra a LGBTfobia e denunciando aqueles gastos com a Copa do Mundo e, enfim, aí a partir dali existe a consciência da classe, ela está se elevando. Agora, a greve geral que teve ano passado, ela foi um levante, né, contra a população realmente paralisou contra as reformas, contra a reforma trabalhista, contra a reforma da Previdência. E esse ano, recentemente, a própria greve dos caminhoneiros, né? Ela paralisou e foi uma coisa mais ou menos espontânea, né? Então, você vê que a situação, do jeito que está colocada, a população não vendo alternativa através da eleição, ela começa a se insurgir. Agora, precisa de ter direção para que aquilo vá até realmente a gente conseguir derrotar esses projetos que a burguesia tem colocado para a população, para a classe. Os partidos em nível local, eles têm sua representação nacional, né? E alguns aqui em Pernambuco, eles estão deixando bem claro uma aproximação com o ex-presidente Lula, que foi um presidente que teve um apoio das classes trabalhadoras lá atrás, como você mesmo colocou. O PSTU, como enxerga esse momento por que passa o presidente Lula, que é candidato, no entanto, está ainda preso lá no Paraná? Eu acho que a justiça é seletiva, né? Existem outros corruptos, né? Alckmin está solto, Aécio está solto, Alckmin é candidato a presidente. Lamentavelmente, Lula, quando foi presidente, se envolveu o capitalismo por si, ele leva à corrupção. E ele se envolveu com grandes empresas, grandes empreiteiras, né, como Odebrecht, e acabou tendo, manchou seu currículo, né? Isso é lamentável. Agora, o que a gente acha é que todos os corruptos deveriam estar presos. Detalhe assim, que eu gostaria de colocar, diferente do que muitos que chamam, né, inclusive pessoas da esquerda, né, como a gente diz, esse movimento por Lula livre, Lula não é o operário que foi preso lá atrás por lutar pela classe, né? Lula foi preso junto com o nosso companheiro Zé Maria. Hoje ele está preso por envolvimento em escândalos de corrupção.
declarando um patrimônio de 8 milhões. Né? Essa dificuldade é que faz com que o PSTU ele evite alianças? Na verdade, essa aliança tem a ver também com o nosso programa. Todos os partidos colocam a esperança na eleição. Vamos eleger mais parlamentares para que esses parlamentares possam... Nós temos assim, nós queremos o voto, né? Achamos importante o voto. Mas a nossa forma de ver a sociedade é diferente dessa democracia parlamentar, mas a democracia direta, através de conselhos populares que decidiriam quais serão os rumos da sociedade. Certo, Simone. No próximo bloco a gente vai falar bem mais sobre as propostas, sobre o programa de governo da sua candidatura. Certo? Então a gente volta daqui a pouquinho nessa entrevista com Simone Fontana, candidata ao governo de Pernambuco pelo PSTU.